Musta, família! Vamos pra cima geral! É a última vez! Swag Beats! Uou, uou! Vem assim, ó, vem assim, ó! Lugar onde tem sangue! Ah, sem dó! Batalha da manhã! Lugar onde tem sangue, nós arranca sem dó! Batalha da manhã! Família, é isso, ó. Ó, ó, satisfação por decolar. Eu sinto uma emoção, não sei se eu tava preparado, mas vamos, é isso então. Me sinto representado aqui nesse free. Eu espero que vocês sintam ser representado por esse MC que aqui vos fala, que veio de longe. 800 km, mas ouvindo a paz do monte. Porque cês sabem que o talento não se esconde. Sem trazer minha panela, minha cidade ou meu bonde, eu vim com a cara e a coragem, isso é verdade. Ano passado, infelizmente, perdi na primeira fase pro monstro Lauro, mas eu mantive intuito, refiz minha caminhada e no final aprendi muito. Com meus altos e baixos eu consegui chegar no topo, mas será que esse topo é realidade? Não sei, porque o que pode ser real pra mim, infelizmente, não é real pros meus que não são de verdade. Aê! Mas eu vim trazer essa visão e eu só quero puxar um grito no bagulho que é um só. Batalha de sangue, nós arranca sem dó. Batalha da VO! Vai ser a batalha de sangue, nós arranca sem dó. Batalha da VO! Satisfação, família. Muito barulho. Respeito. Para Subenê! Não, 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 não. Muito barulho para Subenê, Paraná! Família, vamos...